Estamos começando mais um vídeo aqui no canal Mania de Carro. Para aquele que não me conhece, eu me chamo Hélio. Galera, estamos aqui, ó, a bordo do nosso Fiat Mobi, o Mobi Guerreiro 4 cilindros. Para aquele que não conhece, que está chegando agora, desde já eu já peço que vocês deixem um like, compartilhe o vídeo aí, se inscreve no canal para nos ajudar aí a bater logo 5 mil inscritos. Estamos bem perto, falta bem pouquinho mesmo. Estou muito contente, satisfeito, feliz. Agradeço a cada um de vocês aí inscritos, vocês que deixam comentários também, que interagem com a gente, pede sugestão de vídeo, dá sugestão de vídeo. Então eu fico muito lisonjeado, muito obrigado a cada um de vocês. Aquele também que desejar, segue a gente também lá no Instagram, que estou sempre postando alguma coisinha lá, stories, foto, que é @canal Mania de Carro. E quem desejar também segue lá no Kawaii, que é igual o TikTok. A gente fica interagindo lá também, que eu acho bem legal, bem bacana, que é o Wellington MA87. Qualquer coisa também vou deixar aí o link direto aí para você entrar na página lá na descrição do vídeo, beleza? Então, galera, tô meio um pouquinho sumido, né? Tem um tempinho que a gente não posta vídeo aí, principalmente com o nosso Mobi Guerreiro. Por falta também um pouquinho de tempo e porque o meu celular não tá bom. Aqueles que acompanham o canal sabem. Tô com um pouquinho de dificuldade com ele. Olha a carreta bonita. Então é por isso que eu tô sumido. Não é que eu tenha desistido do canal, pelo contrário. Cada dia eu tenho mais vontade de postar vídeo, de produzir, mostrar o meu dia a dia com o Mobi. Quando temos oportunidade, a gente traz novidades aí de carro, como a gente trouxe. A gente trouxe aí o novo Jeep Renegade, tem o Compass, tem o Commander, tem o Pulse, tem vários vídeos aí no canal de alguns lançamentos. E algumas coisas que a gente vem fazendo no Mobi. Assim, tô esperando aí pra ver logo também essa luz do ABS, que eu ainda não vi. Vai ter gente puxando minha orelha aí, mas eu ainda não levei pra ver. Tô achando também um barulho estranho na roda do carro. Mas eu tenho duas coisas. Uma dúvida, ou pode ser pneu, sei lá, desalinhando, não sei, por causa dessas buraqueiras e tudo mais. Porque toda revisão eu faço alinhamento, balanceamento, tudo que é necessário. Então não era para estar comendo. Mas não sei se é pneu ou se é rolamento de roda, que fica fazendo um barulhinho. Não sei se no vídeo aí, no áudio, vai dar para vocês perceberem, se vai dar para vocês notarem. Mas ele tá com esse barulhinho. Nosso carro hoje se encontra com 47.689 km rodados. Logo tá batendo 50 mil aí. A gente vai fazer a revisão de 50 mil. Beleza, galera? Então, galera, interage aí com a gente. Você que tá chegando agora, que assiste os vídeos, tira as dúvidas, se inscreve aí no canal. Não custa nada, ajuda, fortalece o canal, para que a gente venha ganhando credibilidade, para que a gente venha desenvolvendo mais assuntos e que eu possa fazer mais coisas no carro. Entendeu? Mas eu pretendo sempre filmar, passar tudo para vocês que está acontecendo com o carro. Apesar de eu gostar muito do carro no meu dia a dia, utilizar ele aí de todas as formas. O carro tem manutenção, mas as coisas acontecem. Ó o barulhinho, não sei se vocês vão conseguir ouvir. Um barulhinho assim, aí eu não sei se é roda, se é o pneu. Apesar do pneu ainda estar a olho nu assim, você olhando, o pneu ainda tem aí bastante borracha. Ainda não atingiu aquela parte, acho que é TWI. Ainda não atingiu a medida que você deve trocar. Mas às vezes o pneu, sei lá, tá ruim, desagregou. Porque esse carro aqui, galera, logo ele vai fazer... Dormindo, meu senhor? Logo ele faz 5 anos.
Então a validade do pneu é 5 anos, né? E acredito esses pretinhos que a gente passa em volta do pneu tem ressecado ele um pouco. Porém é na lateral, né? Mas eu não sei se abala a estrutura do pneu. Mas eu também não sei se é pneu ou se pode ser rolamento de roda. Mas aí quando eu for levar pra ver o ABS, eu já levo lá do cara também pra ver isso. Assim, eu tenho mais ou menos uma ideia. Eu acho que se levantar também uma das rodas do carro e girar ela, com ela no alto, se você escutar o barulho, esse barulhinho, com a roda no alto, 90% eu tenho de certeza que aí sim vai ser o rolamento de roda. Que é um cubozinho que vai entre a roda ali. Mas aí a gente vai ver. Quando eu for ver esse freio também, já vou ver se precisa trocar a pastilha. E vou também trocar logo o óleo de freio, o fluido do freio. Já vou aproveitar para fazer logo tudo. Pretendo também, logo também já trocar o arrefecimento, o líquido de arrefecimento do radiador. E também substituir aí o óleo hidráulico, da direção hidráulica. Tudo isso mediante aí a 50 e poucos mil, já vou começar fazendo. Vou tentar fazer logo tudo de uma vez, mas caso eu não consiga por questões financeiras, eu vou fazendo aos pouquinhos aí. Não que esteja ruim, mas assim, mais para prevenção, para não deixar a coisa ficar ruim, entendeu? Para não contaminar logo de vez os fluidos, para manter o sistema totalmente bom, em ótimo funcionamento. Então vou estar fazendo isso. Esse é o que eu pretendo fazer no momento, as próximas revisões desse carro. Depois que eu fiz aí a limpeza de bico, o carro ficou show de bola. Limpeza de bico, trocou a vela, o cabo de vela, limpeza do TBI, do corpo de borboleta. Até agora o carro tá show. E tudo eu pego nota. Esse saquinho aqui, ó, tá cheio de nota. As notas estão tudo aqui. Que agora, galera, pô, e o combustível aumentando ainda, né? O preço do combustível tá aumentando. Comenta aí quanto tá o preço do combustível na cidade de vocês. Aqui tá numa média, numa faixa de 7,50. Essa é a média de preço aí na minha região aqui de Itaboraí, porque pro centro do Rio, dependendo, tá até um pouco mais. Tem lugar que já tá chegando a 8 conto. O carro entrou na reserva. Falando em reserva, tinha botado um pouquinho de álcool esses dias, que eu ando só na gasolina, que a gasolina rende mais. Mas eu botei o álcool esses dias. No carro. Aí geralmente eu zero aqui, pra mim ter uma noção até o posto. Até GNV tá caro, ó, 4,39. Um absurdo. Mas é isso, tem que se atentar também à questão do pneu, calibragem, galera. Eu sempre tento, pelo menos semanalmente, calibrar.
comentei, se você olhar pro pneu, o pneu tá perfeito. Tem que ver se não é rolamento de roda. Ah, galera, teve um rapaz também que comentou sobre o tanque de partida fria, que tem vídeo aí no canal. Tem que ter gasolina ali, não é porque você não tá utilizando que tem que deixar vazio. Aquilo ali tem que manter gasolina. O ideal é gasolina premium, pela durabilidade, né, que a gasolina vai ficando velha, principalmente quem quase não roda no álcool, como eu. Então quase não injeta a gasolina dali, que ele só utiliza quando o carro está abastecido no álcool, em momento que o carro está frio mesmo, para ligar e injetar aquela gasolina ali. Mas como eu quase não uso, ela vai ficando ali, mas tem que ter ali. Não pode deixar aquele tanquinho seco, não. O ideal é botar uma gasolina premium, caso não, bota uma aditivada. Pra você ter uma ideia, minha gasolina ali eu boto, e eu nem encho, eu boto bem pouquinho. Só mesmo para quando na necessidade precisar, a gasolina injetar ali. Injetar no motor. Mas eu não costumo encher ali não, que a gasolina dura muito, fica meses, às vezes já ficou um ano e pouquinho. Então eu evito encher. E nem sempre eu acho gasolina premium. Na verdade eu nunca botei gasolina premium ali, porque os postos aqui não tem. Só se for lá pro centro do Rio mesmo, Zona Sul. Então esse foi o vídeo de hoje, mas pra gente não ficar muito tempo sem vídeo. Mas assim que der eu já vou voltar a sequência de vídeo aí. Vou ver se eu consigo logo essa semana também ir lá fazer o test drive no Jeep Renegade, que eu tô devendo a vocês. Passou o carnaval aí, acredito que o carro já esteja emplacado e adesivado, que o carro tinha chegado recentemente. Vou ver se eu consigo dar um pulinho lá. Então peço o seu like aí mais uma vez, se inscreve no canal, dá essa força aí pra gente, deixa o seu comentário, pra gente chegar logo também 5 mil inscritos. A gente tá bem pertinho mesmo, falta bem pouquinho. Conto muito com a ajuda, com a colaboração de você que tá chegando aí, dá essa força, essa ajuda aí pra gente. Essa moral, aqui já fechou agora, mas dá essa moral aí pra gente. Fortalece o canal demais. E entendo que vocês estão gostando aí muito do vídeo, para que a gente possa estar continuando aí fazendo os projetos no carro e trazendo novidades, beleza? Então se inscreve aí, ajuda o canal. Segue a gente lá no Instagram, que é @canalmaniadecarro. E quem desejar, segue lá no Kawaii, que é igual o TikTok, a gente fica fazendo umas postagens, uns videozinhos curtos lá. E às vezes também bota um shortzinho aqui no YouTube. Lá o Kawaii é o Wellington MA87. Vou deixar também o link da página aí para vocês entrarem direto, quem desejar, na descrição do vídeo. Então fiquem com Deus. Uma ótima semana a todos. Aquele abraço e até o próximo vídeo. Falou! Ué, hoje você não falou? Agora que era pra você falar. Falou! Ué, vai falar não? Falou! Aê! Valeu, galera!